Fala pessoal, e aí, tudo bem? Tudo tranquilo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Marcos Vinícius. E olha só, eu quero agradecer demais a todos, né, que estão acompanhando aí, né, o vídeo com a entrevista do Charles Carvalho, Charles Moreira, lá do Cineblind. Ele é o dono, né, do projeto Cineblind, que já audiodescreveu filmes como Forrest Gump, o Contador de Histórias, também Ghost, A Prova de Fogo, Titanic e muitos outros mais que você pode encontrar também na descrição daquele vídeo. Obrigado novamente aqui, grande Charles Carvalho. Para você que ainda está vendo esse vídeo na sexta-feira, né? Daqui a pouquinho, a partir das 7 da noite, sairemos aqui com mais um podcast, né, dos Contos de Sexta, aqueles podcasts de terror para vocês, tá bom? Sempre sexta-feira à noite rola por aqui. E eu quero dizer também para você que tem algum projeto, alguma coisa interessante, entre em contato aqui com a gente, quem sabe a gente faz um bate-papo divulgando o que você tem de interessante, o que você faz de interessante, né? E estamos aí. Por favor, contribua com o seu like neste vídeo, se inscreva no canal, assine as notificações e compartilhe com seus amigos. Olha só, esta semana eu lancei aqui no canal, né, o TMV Show. Foi uma brincadeira que eu fiz, imitando aí um pouco do programa do Djalma Jorge Show, que rolava na Rádio Jovem Pan nos anos 90. Né? Esse programa foi feito com vários personagens, foram dois personagens e teve um quadro musical e tal. Uma coisa muito interessante, o pessoal ficou um pouco irritado, né? Mas tudo bem. E eu vou diminuir, se caso a gente continuar com isso, eu vou diminuir aquele professor gigantesco, né? Mas o meu amigo Márcio Júnior, alô Márcio, lá do Rio de Janeiro, se eu não me engano, né, Márcio? Ele tá a fim de saber aqui, né? Eu já comentei com ele, mas vou até explicar pra ele, pra vocês, enquanto passa um maldito avião aqui. Que como se faz o pitch, né? O pitch do nosso professor Cláudio Luiz Toledo, o professor que os bolsominions têm medo, lá no podcast do The MV Show, né? Se você não viu esse podcast, se você tiver paciência, eu contei aqui, cara, o professor tem 8 minutos e meio, perdão aí, tá? Eu tinha que ter recortado esse professor, não gostei do tanto de tempo desse professor. Mas eu vou mostrar aqui como é que faz o pitch no SoundFord de uma maneira muito simples. É mais um podcast tutorial acessível. Muito bem, vamos abrir aqui o SoundForge. Temos várias versões legais do SoundForge. Eu gosto do SoundForge Pro 10. Então, prestem atenção, gente. O leitor eu deixei aqui nessa velocidade 30 hoje, porque a gente vai precisar bastante dele aqui. Vocês precisam entender um pouco de como funciona essa questão do pitch, tá? E também entendam, né, que o mais importante não é o leitor, mas sim o que eu estou falando aqui. Que tem muita gente que vem aqui falar, ah, mas o seu leitor tá tal, o seu leitor tal, tal. Gente, o que eu estou falando, o leitor é só um espelho do que eu estou falando. Entendeu? Eu tô falando o que eu vou fazer com o leitor aqui, abrir o sound numa boa. Então prestem atenção no que estou dizendo, tá? O leitor é algo secundário aqui, é um espelho do que eu tô falando. Pra gente fazer aqui o nosso pitch, vamos fazer uma gravação. Vamos lá, que a gente pode falar, vai. 1, 2, 3 e... Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, eu sou o professor Toledo, o professor que os bolsominions têm medo, participando aqui do The MV Show. É sempre um prazer estar com vocês na companhia do nosso direitista Marcos Vinícius. Eu ainda vou convertê-lo a comunista, vocês vão ver que eu vou conseguir. Que legal, olha só. Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, eu sou o professor Toledo. Deixa eu cortar aqui esse início agora do professor Toledo. Eu não quero saber do seu teste de nada. Agora eu vou dar aqui Alt-C, vou lá para o Noise Reduction, aplicar aqui o efeito. Já estava com as minhas configurações, que eu já mostrei em um vídeo, né? 24,3 dB, 33 e 300, né? Que são ataque e tudo da configuração do Noise Gate. Vamos ouvir aqui? Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, eu sou o professor Toledo. Agora vamos aqui aplicar uma compressão. Desta vez eu vou usar uma compressão do Waves. Vou no Gates do Waves aqui. Vamos achar uma compressão legal para esse professor Toledo. Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, sou o professor Toledo, o professor que os bolsominions têm medo, participando aqui do The MV Show. É sempre um prazer estar com vocês na companhia do nosso direitista Marcos Vinícius. Eu ainda vou convertê-lo a comunista.
Aqui, pronto, tá bom. Agora eu vou aqui atrás de uma equalização. Eu vou em preview. Ah, não, preview não, Alt P, né, para você ir para process e aqui X menu graphic. Vamos testar as equalizações. Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitching. Olá, eu sou o professor Toledo, o professor que os bolsominions têm medo, participando aqui do The Ambi Show. É sempre um prazer estar com vocês na companhia. Esse primeiro aqui é bem grave, é bacana, gostei. Agora, um Noise Reduction. Eu vou dar um Alt T, letra N, já caí em Noise Reduction. Esta aqui é a minha configuração do Noise Reduction. Né? Você tem que sempre fazer as configurações do Noise Reduction. Ele tem sempre aqui, ó, vários deslizantes. Caixa de combinação, mod 3, recolhido, alt, mais aqui são as minhas configurações e tal. Isso aqui são configurações que eu já mostrei em outro vídeo também, como você pode fazer para testar. Para vocês que veem aí, é para quem vê, é mais fácil na questão do gráfico. Então você já está decorando aí essa configuração. Eu achei boa, eu achei legal essa configuração aqui. Ela não deixa muito fechado. Gostei dessa configuração aqui. Se um dia vocês quiserem uma configuração de como configurar aqui, como fazer aqui o meu preset do Noise Reduction. Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, eu sou o professor Toledo, o professor que os bolsominions têm medo. Participa. Aqui, gostei. Pronto, tá ótimo. Comprimido, equalizado. Noise Reduction aqui para tirar o ruído. E agora vamos aqui para o que interessa, para o objetivo deste vídeo. Então preste atenção. Alt C para irmos em efeito. Vamos apertar a letra P de pitch. Aqui temos bend e shift. Vamos em shift. Aqui o nosso primeiro é o One Title, né? É o mais importante. Aqui a gente não vai descer cis nenhum. Vamos ficar em One Title e vamos dar um tab para cair em semitons. Vamos dar aqui um Alt P. Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Seta para baixo. Olá, professor Toledo, o professor que os bolsominions têm medo. Participando aqui do The Ambi Show. É sempre um prazer estar com vocês na companhia do nosso direito. Aqui, pronto, essa é a... Olha só, aqui, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, eu sou o professor Toledo, o professor que os bolsominions... Pronto. Aqui eu configurei com as setas a voz do professor Cláudio Luiz Toledo. Eu dei um tab para cair em semitons e dei Alt P de preview e fui aqui com as setas fazendo o controle do pitch. Exatamente isso. Agora vamos dar um tab. Edição, menos 3 selecionado. Menos 3, ele fica aqui, né? Tudo que a gente configura ali em cima, ele deixa aqui embaixo o número, né? E agora a gente vai dar um pouco de tab aqui, ó. Isso aqui você não mexe. Preserve duration, caixa de seleção não marcado, Alt mais 10. Preserve duration. É preservação da duração. Você quer manter a mesma duração? Se você quiser, marca isso. Marcado, Alt P. Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, eu sou o professor Toledo, o professor que os bolsominions têm medo. Participando aqui do The Ambi Show. É sempre um prazer estar com vocês na companhia do nosso... Pronto, ó, eu dei um enter aqui. Pronto, eu deixei aqui, eu não marquei para manter ali a velocidade constante. E, portanto, é ali com as setas que você mexe, ali no pitch você mexe com as setas ali, né? Você mexe com os semitons, tá bom? É isso, esse é o básico do pitch, exatamente isso. Use as suas compressões, deixe o áudio bem bonitinho, a sua equalização, a normalização, remova os ruídos, faça tudo certinho e boa! Aí é só depois de tudo isso que você vem brincar aqui com o nosso pitch, se caso você quiser fazer aí uma voz disfarçada ou brincar, não sei o que você quer fazer com isso, tá? Eu vou deixar aqui, eu não vou deixar nem na descrição o The Ambi Show, né, o meu podcast que eu estou perdendo, amigos, né? Eu não gostei muito daquela edição, quem sabe na próxima, se vocês for do agrado de vocês, farei uma próxima. E o professor Toledo, que é esse cara aqui... Olha só, estou fazendo aqui um teste de pitch. Olá, ficar... sou o professor Toledo. Vai ficar mais legal e menor. Tá, professor? Tá bom? É isso. Assistam a entrevista aí com o Charles Carvalho, se você tiver um tempo. Se você não puder assistir hoje, assista no fim de semana. A entrevista deu 1 hora e 9 minutos, mas tem muito conteúdo sobre a audiodescrição aqui pra você. Eu vou fechar aqui o saldo Forge direto, Alt F4, não vou salvar. E fim de papo. Acabou. É isso. Obrigado a todos. Nos encontraremos mais aqui. E eu quero mandar um abraço aqui, né, pra nossa garota de Belém do Pará, Suzana Oliveira. Fala, Suzana, como é que vai? Eu não sei se você vai estar vendo esse vídeo aqui.
eu acho que esse vídeo você não vai assistir. Mas se caso você assistir, eu mandei um abraço pra você. É isso. Obrigado a todos, pessoal. Se inscreva no canal, assine as notificações. Quer aí contato profissional ou falar do seu projeto, isso, aquilo, pra gente ver se arma um bate-papo aqui pro canal. Operador 199-7151-8899. Eu sou locutor, sou produtor, mexo aqui, tenho office, faço comerciais produzidos também e faça já seu orçamento através do WhatsApp 199-7151-8899. Arroba Marcos Vini Locutor no Facebook e nas redes sociais, arroba Marcos _ Locucal, redes sociais como Instagram, Instagram e Twitter, tá bom? É isso, até a próxima, tchau, tchau. Não percam o vídeo de terror, se você está vendo esse vídeo ainda na sexta, antes das 7 da noite, não percam o vídeo de terror que vai sair. Você está vendo depois? Assista aí o conto da Mulher de Ferro, é aterrorizante. Até mais.